Oi, gente! Hoje a gente vai fazer mais um vídeo. Mas primeiro de tudo, você vai ter que deixar o seu like, se inscrever no canal e assinar o sininho de notificações. Bom, esse vídeo eu vou ensinar vocês a reativar, né? Ou ativar, vocês preferem. Ativar a nossa slime. Bora lá! Gente, no vídeo anterior, que foi o primeiro vídeo, eu ensinei vocês a fazerem slime. Não deu muito certo, assim, tá? Mas é o primeiro slime que eu fiz. Bom, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a reativar. Gente, esse aqui é o segundo vídeo aqui do canal. Gente, esse daqui vocês podem até ver que eu não gravei pra vocês fazendo, tá? Mas eu vou ensinar vocês a reativar. Gente, eu fiz esse daqui, não faz, ela já endureceu um pouquinho. Então você vai precisar para reativar ela. Faz, ó. Você vai precisar de água boricada. Você encontra nas farmácias, tá? Eu sempre falo. E, gente, você vai precisar também de um recipiente maior. Vou pegar esse daqui que é bem maior e tem mais espaço. Aí você vai pegar nosso slime, vou deixar isso aqui. Dar uma abridinha na slime aqui dentro. A minha não tá tão dura, gente, mas eu quero que ela fique bem mais mole. Você vai pingar aqui umas 3 gotinhas. Deixa eu arrancar esse daqui, senão vai cair. 1, 2, 3. 3. Aí a gente vai mexer agora. Olha, gente, ela faz barulho. Eu coloquei glitter, só que falta um pouquinho de glitter na mão, mas normal, né, slime? Gente, tem que ter mais. Vocês podem perceber que todas as slime, quando fica dura, ela despedaça. E quando a gente vai ativar... Gente, eu coloquei umas 3 gotinhas aqui. Gente, olha aqui. Ó, ainda não. Mas tá quase. Dá uma abridinha aqui. Uma gota aqui, uma gotinha só. Depois que ela estiver ficando bem, é o ponto da nossa slime atual. Tipo quando a gente compra, gente. Até as slime que a gente compra não faz esse clique, né? Vamos ver se tá fazendo clique. Não sei se vocês estão ouvindo, mas tá fazendo um clique. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então não esquece de deixar o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva e ative o sininho das notificações.